Tava com o Volpi? Não. Por quê? Ah, o pessoal falou que não quer mais o Volpi, não. Quer o Jandrei no gol. Se você soubesse como eu tô feliz aqui, você nem imagina. Eu tô começando a suspeitar. Tô começando a suspeitar que a senhora tá feliz. Você não imagina a felicidade que eu tô. É que pra estar aqui no campo, assistindo um lindo jogo, São Paulo jogando bonito. Fala só pra mim aqui. Não, cara, a senhora. A senhora. O São Paulo jogando bonito. É, mesmo. entendi. A senhora tá feliz, né? É, uma pena que ele levou um gol, né? Mas vai fazer o quê? Tem que ter paciência. Entendi. Entendi. Tem que perder, não tem? Tem que perder, faz parte do jogo. Eu captei. É isso mesmo que eu captei. Exatamente, você tá certinho. É isso mesmo. Que já anularam o gol do Palmeiras, senão era dois, era triste. Maravilha, ó, parabéns pra senhora, viu? Tudo de bom. Pra vocês também. Felicidades, ó, pra quem entendeu, meu amigo.